para 046. Derrubado aqui na Santa Tereza, hein? Pô, direção ao Sambódromo. Confirme por gentileza Santa Tereza aí, confirme aí, tramito. Confirma aí o palio aí, confirma aí a placa do palio. Cara, já chama o carro, é um foco. O palio foi ficou forte, ficou forte, o palio foi. Tome a placa do Fox aí, comandante, pra setor Fox e Maria 2. Recife de Maria 1 aí, o que? Recuperou um Fox aí. Tome a placa aí pra setor Fox e Maria 2. Ficou forte. É, e o palio seguiu. Correto, mundo. Tô com tiro com guarnição, hein? 274, tô com tiro com guarnição. Estou armado, hein? Fala a placa do Fox aí, fome! Marezeiro, gerencia aí, Marezeiro. Gerencia aí, gerencia. Atenção aos prefixos aí, Marezeiro aí modulando, correto? Prefixo aí que recuperou o Fox e a Cruz aí. Foto prata, quatro portas. Correto, informe a placa aí, comandante. É, correto. O Fox foi largado aqui na Rua Oriente. E o palio seguiu, o palio roubado seguiu. Comandante, informe a placa do Fox. Informe a placa do Fox, correto? O Fox prata quatro portas. Comandante, informe a placa do Fox. Comandante. Polícia Ferroviária, aqui pega West Divine Neighbor. Estamos solicitando aí a placa do Fox. Correto, companheiro, correto. A placa do Fox é Lima, Guerra, Mike, 1084. É 2159, informe o que é. Siga a portaria. É, o Fox aí. Positivo, tudo bom. Toma a praia, seguiu pra qual destino aí? Aguarde aí, 2159, informe aí. Roubado aqui na Avenida do Távora, positivo. Estamos com o proprietário Paranola na DP. Fome, o proprietário está no local ou já foi para Nola? Correto, está no local, fome aí. Correto, prefixo aí que recuperou o Fox e fome para Maré Zero. Qual o prefixo aí? Prefixo aí, comandante. É o caveirão aí, tá fazendo operação aí no falé aí, correto? No morro do falé e fogueteiro aí. Diferente, de repente tá tentando vazar aí, correto? Do morro aí, os prefixos de Maranhão aí, fica atento aí, correto? Outros diferentes aí que estão tentando vazar do morro aí. Maranhão aí, Getan 4, câmbio. Olha aí, Getan 4. Conhece a coisa na beleza? Esse alto. Já foi recuperado, correto, Serra? Essa parte já passou.
de mudar de um palio. Se eles viram um perfil sair com o Ford Shield a palio, guarda, eles tinham palio, guarda. O Ford Shield recuperou. Com um outro capítulo lá desse filme aí. Verifica aí, velho. Gerente, aí, gente. Correto, comandante. Eu tô querendo saber qual foi o prefixo que recuperou o Fox aí pra pedir maiores informações. É só o comandante aguardar aí, correto? Prefixo que recuperou o Fox e a coisa pra mais zero. Mandando colaboração em 2758. Acho que foi 784, correto? 784. É viatura de apoio a Papa 1 no barra 3, correto? Quem tá modulando? É 2758, setor Delta, correto? E dando alerta aos prefixos de Maior, né? Que o Caveirão tá fazendo operação aí no morro do Falé, correto? Falé e fogueteiro. Correto, aguarde aí, 784 é Maré Zero. Tá aí, corre, escopiou. Positivo, 784 é Maré Zero.